Você que está do outro lado, está afim de um resumo rápido para o Enem sobre relações ecológicas? Então se liga nesse vídeo e deixa que o tio Keke te explica. Deixa que a gente explica. Fala, gigante! Tudo bem com vocês? Galera, aqui o objetivo é mostrar um resumo rápido de relações ecológicas pro Enem. Agora, primeiro, se você não me segue ainda nas redes sociais, então, galera, tem que seguir. Instagram, Bio Explica, procura Kennedy Ramos, Tio Keke. Bio Explica você vai encontrar e segue lá. YouTube também. Pega o nosso YouTube, Kennedy Ramos, joga no grupo da escola, joga em todo o grupo da família lá e pede para todo mundo seguir a gente, tá? Bora fazer um resumo rápido sobre relação ecológica. Dá uma olhada para cá. Primeiro, saindo da frente, para você bater aquele velho print maroto, beleza? Para o vídeo, bate print. Relações ecológicas, galera. Lembra que existe relação intraespecífica e interespecífica. Intra é a mesma espécie. Interespecífica é espécie diferente. Quando eu estudava, eu lembrava mais ou menos assim. Internacional, tá em outro local. Então, internacional, espécies diferentes. Isso é besteira, mas ajuda a lembrar. Lembrando que a intraespecífica, a gente pode ter relação harmônica e desarmônica, tá? Harmônica, grande exemplo, colônia e sociedade. Quando a gente tem positivo, positivo, quer dizer que é benéfico para os dois, tá, galera? Por isso que é harmônica. Olha uma coisa muito simples. A colônia, qual a diferença para a sociedade, Kennedy? A colônia, os indivíduos eles vivem colados, olha, colados, enquanto que na sociedade os indivíduos vivem soltos, de sociedade, soltos. Grande exemplo de colônia, posso dar um exemplo de colônia de algas, bactérias, mas também colônia de corais. Os corais eles podem formar colônias, não esquece disso, tá? Outra coisa, galera, sociedade que é positivo para os dois, vivem soltos. Grande exemplo de prova é sociedade, tem formiga, colocar aqui abelha. Entre as abelhas, eu tenho seres que são diploides e haploide. Me dá um exemplo de abelha diploide, Kennedy, 2N. Eu tenho as fêmeas, operária e a rainha. Lembra que a única diferença da operária para a rainha é que durante a fase larval, uma larva lá comeu néctar real. Esse néctar real deu origem à rainha. Enquanto que o macho, no caso o zangão, ele é haploide, galera. O macho, ele não tem pai. Ele é produzido pela mãe, no caso a rainha, de modo assexuado. A gente chama isso de partenogênese. Isso é importante para o Enem, tá? Desarmônica. Eu tenho aqui o canibalismo, onde um ser da mesma espécie pode comer outro. Grande exemplo é o louva-a-Deus. Então, louva-a-Deus fêmea pode ir lá comer o macho. Agora, cuidado, galera. Apesar de a gente usar esse termo desarmônico, o Enem já falou em uma prova que num sentido individual, a fêmea comeu o macho, pô, comeu, ela é positivo para um, para quem está comendo, negativo para quem está sendo comido. É, parece ruim, é desarmônico, mas no sentido populacional é benéfico. Por quê? Quando a fêmea come o macho, ela consegue mais energia para botar mais ovos. Então, geralmente, essas relações aqui, no sentido individual, elas podem ser não vantajosos, mas no sentido mais amplo ela pode ser vantajosa, tá? No caso a competição, eu posso competir, que no caso sempre vai ser negativo, negativo, tá? Competir, competição é uma coisa ruim, Kennedy, no sentido individual, mas quem sabe no sentido populacional é importante competir, é importante ter essa seleção, vamos dizer assim, controle populacional, tá? Então tudo tem que avaliar em prova. Interespecífica, espécie diferente. Harmônica, galera. Olha aqui. Mutualismo, protocooperação. Bora lembrar? O mutualismo, galera, é uma relação que é benéfica para os dois. São de espécies diferentes, mas é uma relação obrigatória. Obrigatoriamente, eles têm que viver, tá? Enquanto que a protocooperação, espécie diferente, é uma relação muito boa para os dois, mas não é obrigatório. Me dá um exemplo de protocooperação, Kennedy, de protocooperação. Grande exemplo de prova, não tem que decorar. Não decore exemplos, que o Enem ele pode jogar o mesmo exemplo e tentar te confundir, tá? Mas exemplo, eu posso ter alguns caranguejos, no caso aqui eu posso ter o paguro, tá? Ele pode viver em uma concha, ele é de uma espécie, e ele coloca uma anêmona do mar em cima dele, galera. Para anêmona é positiva, porque quando ele anda, ele está levando ela para vários alimentos diferentes que ela pode, ao longo do caminho, comer. Para ele é vantajoso, porque a anêmona queima, então protege ele. Eles podem viver separados? Pode. Mas junto, eles vivem muito bem, é positivo para os dois? Também. Protocooperação. Cuidado que mutualismo não necessariamente é obrigatório para os dois, mas pode ser obrigatório só para um. Posso dar um exemplo que já caiu em prova?
Galera, eu tava falando uma vez em prova sobre a cutia. Cutia, sabe a cutia? Que ela é muito importante pra castanha do Pará. Pra castanheira lá, castanha do Brasil, do Pará, tanto faz, tem outros locais. Mas a cutia, ela é importante pra principalmente abrir o fruto. E ela come a semente e ela enterra a semente, o resto da semente, e ajuda a castanheira a dispersar. Caiu em prova. Qual era a relação ecológica entre a cutia e a castanheira? E a resposta era mutualismo. Muita gente poderia pensar, ah, mas não é obrigatório para a cutia, porque ela pode comer outras coisas. Beleza, mas a castanheira depende dela, galera. A castanheira tem um fruto muito denso, muito difícil de abrir. Então, ela depende obrigatoriamente. Então, a castanheira poderia diminuir muito a quantidade dela ou até desaparecer. Logo, é uma relação obrigatória, pelo menos para a castanheira, mutualismo, tá? Lembrando que o comensalismo, lembra de comer, galera? Vai ser positivo para um e neutro para o outro. Posso dar um exemplo? Eu tenho lá o tubarão. O tubarão, ele tem lá alguns peixinhos que ficam ao redor dele, em cima o piloto, embaixo a rêmora, que estão comendo restos alimentares do tubarão. Cuidado, para o tubarão é neutro, para ele não influencia, para o peixinho é positivo, comensalismo. Agora, se ele falar em prova que eu tenho um tubarão e tem alguns peixes que são transportados pelo tubarão, só falou isso, a rêmora é transportada. Não é comensalismo, por isso que eu falo que você não tem que decorar exemplo. Seria forésia ou foresia. Qual é o nome? Forésia ou foresia. Lá no Procurando Nemo, galera. Tem uma hora no Procurando Nemo onde eu tenho lá as tartarugas. Lembra da tartaruga lá? Só. Qual é? Lembra da tartaruga lá? Então, quando o Marlin, que é o pai do Nemo, ele pega lá aquela corrente, ele não está pegando um caminho lá, não está pegando uma carona com as tartarugas, isso é foresia, porque para elas pouco vai influenciar, elas já estão no trajeto delas, e para ele vai ser positivo. Forésia ou foresia é locomoção, tá? Eu tenho aqui também inquilinismo, galera. Lembra de inquilino? Um exemplo aqui eu posso ter bromélia, orquídea, algumas samambaias que estão em cima de outras plantas, geralmente de grande porte, só para pegar a luz. Só que para a planta é neutro. É o inquilino dela, né? Para bromélia, para orquídea, vai ser positivo. Isso é inquilinismo. No caso, quando é planta, galera, a gente chama isso de epifitismo. São chamados de plantas epífitas. Não esquece. Desarmônica, Kennedy. Competição. Pode ser entre espécies diferentes. Predação, parasitismo. Lembra que o predador, o objetivo dele é predar, pegar uma presa lá. O objetivo é o quê? Comer, matar. Enquanto que o parasita não. O parasita, na verdade, ele tem um hospedeiro que geralmente é específico. Então, o objetivo do parasita, muitas vezes, não é matar. Cai em prova que isso é desarmônica. Cuidado, no sentido individual. Mas no sentido populacional, pode ser vantajoso, porque controla o que a gente chama de densidade populacional, galera. Quantidade de indivíduos. Então, o Enem, ele pode perguntar nesse sentido. O que é amensalismo, Kennedy? Amensalismo tem a ver com substância tóxica, galera. Posso dar um exemplo para vocês? Algumas algas dinoflagelados podem liberar substâncias tóxicas no ambiente, causando o que a gente chama de maré vermelha. Para a alga, pouco influencia, só está liberando uma substância lá. É neutro. Para alguns peixes, eles podem morrer. O nome dessa relação a gente chama de amensalismo. Se você gostou desse resumo rápido, deixa aqui no comentário qual é o próximo vídeo que você gostaria que eu gravasse. Então, eu vou ficando por aqui. Beijando, tio Kekê. Tchau, tchau.